Fala pessoal, beleza pura? Pessoal, vou falar pra vocês hoje de suspensão. Tem muita gente aí que tá andando com o carro e tá com barulho e às vezes acha que é um absurdo mexer nisso, que acha que é um valor fora do normal. E na verdade hoje os carros de hoje em dia, vamos falar aí de 2008, 2010 pra cá, os carros mais recentes, eles dão muito problema numa pecinha chamada bieleta. Tem muita gente que já escutou esse nome, mas não sabe o que é, né? Bieleta é isso aqui, ó. É essa hastezinha que tem aqui. Ela liga a barra estabilizadora até o amortecedor. Tem dos dois lados. Eu tô com esse Civic aqui. Acabei de fazer a substituição. Estragou uma só, estragou essa aqui. Só que quando estraga, tem que fazer a substituição das duas, tá? É um par, estragou uma, logo estraga a outra. Então tem que ser feita a substituição das duas. E muitas vezes o reparo não é tão caro assim. Na verdade isso daqui é barato. E faz um barulho danado, acha que pode. Tem gente que acha que até amortecedor, alguma bucha, algum pivô. E na verdade a suspensão não é só mola e amortecedor, tem vários outros itens. E a bieleta é uma peça que dá muito problema nesses carros de hoje em dia. Tá joia? Quem tiver algum problema desse aí é só entrar em contato. Valeu!